Tudo em paz? Muito bem, estou feliz de estar aqui. Me chamo Maurício. Congrego em Guarulhos, como o pastor falou, na Igreja Presbiteriana. E é um enorme prazer estar aqui. Se você puder abrir comigo o texto inicial que vamos ler é João 17, versículo 20. Glória a Deus. Para iniciarmos, é texto de João, capítulo 17, versículo 20 ao 22, que diz assim: Eu não rogo somente por estes, mas também por aqueles que pela sua palavra hão de crer em mim, para que todos sejam um, como tu, ó Pai, és em mim e eu em ti, que eles também sejam um em nós, para que o mundo creia que tu me enviastes. Até o 21 mesmo. Vou fazer uma breve oração, tá? Pai, que o Senhor continue com a sua graça, nos abençoando, Senhor. Eu aqui sou o que mais careço e preciso, Senhor, da clareza da tua palavra transformando a minha consciência e o meu coração, Senhor. Que o Senhor possa também, através de mim, Senhor, que sou muito menor do que a sua palavra, indigno de estar aqui, Senhor, ser um canal de bênção para esses irmãos que estão aqui e os demais irmãos que nos assistem. Pai, que o Senhor possa tirar toda a confusão da nossa mente, destruir toda a fortaleza, Senhor, no nosso intelecto e abrir caminho para a sua palavra, Senhor. Que a tua palavra venha, que o teu evangelho venha, Senhor, e transforme a forma como pensamos, de modo que a gente possa experimentar tudo aquilo que o Senhor tem para nós. Em nome de Jesus. Amém. Muito bem, irmãos, que alegria. O tema de hoje é bem complicado. O tema de hoje é o poder do um. É difícil não falar das dificuldades que a igreja enfrenta em como ela trabalha para se tornar um. Nesse texto que nós lemos em João 17, Jesus está fazendo uma oração de muitas que ele fez, mas essa em especial, ele estava pedindo a Deus, ao Pai, para que a igreja, os seus discípulos, pudessem se tornar um, para que isso se tornasse um poder pelo qual aqueles que viessem ouvir a mensagem, agora, através desses, ou seja, os discípulos e a igreja, pudessem crer que realmente Deus havia enviado Jesus. Então, existe um poder quando se há unidade. Esse poder, ele é principalmente eficaz para que as pessoas creiam em Jesus. O que nos leva a imaginar o que seria o oposto disso. Como seria a forma de as pessoas não crerem em Jesus? E eu lhe digo, quando a igreja está dividida. E quando eu digo igreja, quando nós falamos sobre a eclésia, nós não estamos falando especialmente ou particularmente de um lugar.
Nós não estamos falando de simplesmente de um galpão onde as pessoas estão reunidas, certo? Quando nós falamos igreja, é a igreja de Jesus que está no Jaraguá, que está em Guarulhos, que está em qualquer lugar do planeta, em nome de Jesus, mas que é somente uma igreja. Então é muito legal quando eu posso estar aqui fazendo parte de uma igreja que está lá em Guarulhos. É muito legal porque não existe uma competição entre Guarulhos e Jaraguá. Por quê? Porque Guarulhos e Jaraguá é a mesma igreja. É a igreja de quem? De Jesus. É dessa igreja que Jesus estava orando, dizendo que eles sejam um, para que o mundo creia que o Senhor me enviou. Então, para que o mundo possa crer, precisa haver unidade, não só dentro de um galpão entre as pessoas que ali estão, mas existe uma unidade muito mais poderosa, que ela precisa sair das quatro paredes. E não poderia haver competição entre nós que estamos aqui agora e os irmãos que estão logo ali embaixo, pelo fato de haver entre nós diversidades de opiniões. Então, seja a congregação, seja a assembleia, seja a universal, seja a igreja católica, seja qualquer igreja que for, nós deveríamos estar aprumados no que tange à unidade. E nós não precisamos, com isso, estar com eles e aceitar de qualquer forma o que eles estão fazendo. O que seria unidade? O que Jesus estava pedindo a Deus quando ele disse que eles sejam um? O que Jesus estava querendo dizer? Que aquele que lidera uma igreja tem que aceitar tudo e todos que ali estão com eles? Irmão, quando a gente pensa em igreja, a gente não consegue imaginar, não consegue calcular o tanto de problema que está acontecendo. E o tanto de problema que as pessoas estão administrando, principalmente os líderes de igreja. As problemáticas de divisões, de conflitos, a problemática de opiniões, de teologia, a problemática de se dá dinheiro ou não dá dinheiro, de que se pode fazer tatuagem ou não pode fazer tatuagem, a problemática de que... N coisas, irmãos. E o que mais interessava, o que mais interessa e o que mais importa no futuro é que Jesus possa nos unir simplesmente pelo fato de a gente poder crer no mesmo Jesus. Independente das opiniões que a gente possa ter sobre determinado assunto, que Jesus possa ser o centro da nossa vida, de modo que as nossas opiniões sejam lançadas de lado e a gente passa a viver em comunhão um com o outro a partir do Cristo e não a partir da nossa opinião. E não a partir da problemática que existe. Porque se a gente for tentar conviver juntos, cheios de opiniões diversas, sem pensar em Cristo, vai ser muito complicado a gente se ver como irmão. Por isso que a igreja católica tem uma dificuldade com a igreja evangélica e a igreja evangélica com a igreja católica. Pelo fato deles crerem em algumas coisas e a gente crer em outras. Mas o fato de as duas igrejas crerem em Cristo deveria ser suficiente para haver paz. Porque é por meio de Cristo, é em Cristo que tudo acontece. Em Cristo você encontrou saída. Em Cristo você encontrou vida. Porque tudo começa em Cristo e termina em Cristo. Cristo é o centro da nossa pregação. Cristo é o centro da nossa vida. É por meio de Cristo que todas as coisas estão acontecendo. É por meio de Cristo que eu amo a minha esposa. É por meio de Cristo que eu vivo, que eu trabalho, que eu exerço o meu ministério. É por meio de Cristo que todas as coisas devem acontecer, e não ao contrário.
É Cristo em nós, a esperança da glória. Então a oração de Jesus, ela quer resolver uma problemática muito grande, irmãos. Porque se a gente pegar 1 Coríntios capítulo 11, quando o pastor vem aqui e celebra a Santa Ceia do Senhor, vocês lembram desse texto? Eu gostaria de ler esse texto com você, para que a gente tomasse aqui um corpo daquilo que a gente quer concluir no final. Jesus estava orando por unidade, amém? Unidade. E eu preciso entender um pouco sobre esse tema, para que a gente possa ir adiante. Eu vou ler agora em outro. Eu estou com a NVI aberta aqui. Se você quiser só ouvir, tudo bem. É 1 Coríntios 11, versículo 17. 1 Coríntios 11, 17. Vamos lá. Você está aqui comigo, irmão? Amém. Entretanto, nisso eu vou dizer que não os elogio, pois a reunião de vocês fazem mais mal do que bem. Deixa eu me atentar no versículo 17. Olha o que Paulo estava dizendo à igreja que estava em Corinto. Ele estava dizendo aos irmãos da igreja: irmãos, eu não posso elogiar vocês, porque a reunião de vocês está fazendo mais mal do que bem. Ô, irmão, que notícia triste para uma igreja, sim ou não? Imagine, nós estamos na igreja, chega a carta do Senhor Jesus, do nosso líder maior, dizendo: eu não posso elogiar vocês, porque a igreja de vocês está fazendo mais mal do que bem. Ele vai explicar isso, irmão. Vamos adiante. Versículo 18. Em primeiro lugar, ouço que quando vocês se reúnem como igreja, há divisões entre vocês. E até certo ponto eu creio, pois é necessário que haja divergência entre vocês para que sejam conhecidos quais de vocês são aprovados. Tá pegando? A igreja, até certo ponto, Paulo está dizendo, pode estar dividida. É o que nós estamos vendo entre as igrejas. Pontos de vista que acabam nos separando um pouco. Dentro da igreja, existe um pouco disso também. Irmãos que não, né, se achegam com certos irmãos. Tudo bem. Até aí tudo bem, porque ele crê que é necessário isso para que os que são aprovados sejam conhecidos. E ele continua: quando vocês se reúnem, não é para comer a ceia do Senhor, porque cada um come sua própria ceia sem esperar pelos outros. A última reunião de Jesus com os discípulos, irmãos, foi sentado à mesa, reunidos os discípulos, e ele pegou o pão e o cálice. Sim ou não? Essa foi a última reunião. Para mostrar no futuro da igreja que o melhor lugar para se falar sobre o amor de Deus e os projetos de Jesus em nós e a partir de nós era sentados à mesa. E ele disse, olha o que Paulo está dizendo: quando vocês se reúnem, não é para comer da ceia, porque cada um come sua própria ceia. Qual é um dos maiores problemas e uma das coisas mais importantes para que a gente possa lutar contra? Cada um tem a sua própria mesa, cada um tem a sua própria ceia. E isso não pode acontecer. Todos deveriam estar postos com o seu lugar. À medida que tudo aquilo que está sendo planejado, seja planejado por todos e não por um.
aquilo que está sendo feito seja feito, não só por um ou por outro, mas seja feito em unidade, conformidade. O pastor dessa igreja não pode simplesmente vir aqui dizer, você tem que fazer algo, como se a vontade de Deus no evangelho fosse mudar simplesmente um tipo de comportamento. É isso que nós estamos muito vendo. Você não pode ser isso. Você não pode ser gay. Você não pode fazer tal coisa. Como se a gente quisesse limitar o comportamento das pessoas mediante o evangelho. O evangelho não serve para isso. O evangelho não está aqui à nossa disposição para isso. Nós não podemos e não devemos buscar mudar o comportamento das pessoas sem antes, através do evangelho, mudar a consciência, a mente, o intelecto. É por isso que Deus, ao invés de deixar qualquer outra coisa, deixou um livro. Nem a ciência conseguiu destronar a Bíblia e o que está escrito nela. Nem os maiores eruditos contrários à Bíblia conseguiram fazer com que as pessoas colocassem descrédito ao que está escrito. Porque a partir dela se muda uma consciência. É por isso que Romanos 11, que é o texto que eu carrego muito comigo, ele está dizendo, não se conforme, mude a sua mente, para que você possa experimentar qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Então não é uma experiência primeiro. A experiência sempre vem em segundo plano. O que vem primeiro é uma palavra que eu adquiro, que eu leio, que eu ouço e muda de alguma forma a minha mente. É por isso que é muito difícil o tema da homossexualidade nas igrejas. Nós não estamos prontos para receber pessoas que lutam contra esse pecado. Quer ver outro tema? Você já viu alguém discutindo sobre pornografia no púlpito? Nós não falamos sobre isso. E é o que mais tem pego as pessoas. Porque a pornografia leva à homossexualidade, leva ao adultério, leva a vários caminhos. E nós falamos muito pouco disso, porque nós estamos despreparados aonde? No intelecto. Mas nós queremos, através do evangelho, mudar o comportamento, pela força e pela violência. Sim ou não? As pessoas estão se manifestando, dizendo que é errado, dizendo que não pode, dizendo que é pecado, dizendo que vão para o inferno. E eu não sei se é esse o caminho. Eu acho que o caminho da leitura, da mudança de mente, de uma experiência com Deus, e agora sim, uma ação, é o caminho. Diferente disso, irmãos, eu acho que a gente vai estar girando em um círculo onde a gente consegue enxergar só nós mesmos. Nós vamos nos transformando numa bolha gigante, que temos Jesus Cristo e, graças a Deus, não iremos para o inferno. Eu não sei se isso é unidade, se é isso que Jesus estava orando com relação quando eles pregarem, que as pessoas que estão ouvindo creiam que Deus me enviou. E eu não sei nem se é pelo discurso que nós vamos alcançar alguém, porque antigamente você via muitas pessoas em cima de bancos na praça pregando e gritando. Você via gente passando com carro, até hoje a gente vê isso. E nunca se viu assim muita conversão a partir disso. E tinha pregação, sim ou não? Estava tendo, e tem pregação até hoje. Mas nunca se viu um tempo em que as pessoas vinham tanto aceitar Jesus sem que ninguém pregasse. Hoje, as pessoas sentam aí com uma dificuldade, houve algum tipo de convite a uma vida abençoada e logo vem. Na expectativa de que, de fato,
Deus vai operar o milagre, Deus vai transformar o meu casamento, Deus vai mudar a minha história, Deus vai me prosperar. E eu creio que Deus faz todas essas coisas, mas não como está sendo anunciado. Não é simplesmente vir e tudo estará concluído. Eu acredito que no último dia do meu suspiro eu estarei lutando contra a tentação e o pecado, dizendo: Senhor, tem misericórdia de mim, Senhor. Senhor, me livra desse caminho trágico. Me livra dessa dor, dessa aflição. Me livra dessa angústia de ter que passar de novo por isso, de desonrar o Senhor, de envergonhar a minha dignidade, de entristecer os que estão comigo. Acho que no último suspiro de vida eu estarei lá clamando ao Senhor, dizendo: me põe de pé mais uma vez. Porque não é bem assim, irmãos. O caminho é árduo demais, a porta é muito estreita, e a facilidade que eu ouvi já há muito sendo pregado, eu não sei se é isso que Deus está querendo fazer. Então Paulo está de alguma forma aqui colocando essa igreja de joelhos, irmãos, dizendo: vocês estão se reunindo e estão acabando com tudo. Vocês estão se reunindo e estão destruindo tudo que Jesus está querendo construir. Cada um vem e faz o que quer, come na sua mesa, o jeito de ceiar é o jeito que você quer, é a forma que você pensa, é segundo o seu ponto de vista e opinião. Não foi assim. Aí ele vai dizer: pois eu recebi do Senhor o que eu também estou entregando a vocês. Ele nem estava na mesa, irmãos, da última ceia com os discípulos. Mas você já parou para notar o momento da conversão de Saulo? Está em Atos capítulo 9, quando Saulo pede cartas de prisão para os cristãos que estavam anunciando o nome de Jesus. E no caminho para Damasco, ele recebe um foco de luz e ele fica cego e cai no chão. E ele ouve uma voz dizendo: Saulo, por que você me persegue? Você conhece esse texto? Ele responde o quê? Quem é? E aí Jesus diz: eu sou Jesus, aquele a quem você está perseguindo. Mas espera aí, Paulo estava perseguindo a igreja. Os irmãos que estavam pregando Jesus, que estavam nas casas dizendo: aquele Jesus que foi crucificado, ele é o Messias, ele é o Filho de Deus, creiam nele e vocês terão a vida eterna, vocês serão amados pelo Pai e vocês se achegarão a Deus. E Paulo estava perseguindo essas pessoas. Só que quem se apresentou a ele dizendo que estava sendo perseguido? Jesus. Uma outra condição em que não podemos nos acovardar é quando alguém estiver perseguindo Jesus, nós não podemos nos calar. O que seria alguém que persegue Jesus, irmão? Quando tem alguém fazendo o que tem que ser feito e sendo impedido, sempre Jesus vai se manifestar dizendo: Saulo, Saulo, por que me persegue? O que traz divisão à igreja, irmão? Quando de alguma forma nós tentamos parar a obra de Deus, aí o teu coração fica duro. Porque é o Espírito Santo dizendo a você: o que você está fazendo está errado. Não precisa ninguém dizer a você, o seu coração está angustiado das suas atitudes.
E aí você não consegue ficar próximo de ninguém mais. Porque a sua opinião, o seu ponto de vista te cegou. Você está como Paulo caído no chão. E Jesus está dizendo a você: por que me persegue? Porque tudo começa em Jesus e termina em Jesus. Se na nossa pregação não houver Jesus como centro, não é uma pregação. Se nas nossas mensagens não houver a mensagem de arrependimento para que as pessoas se voltem a Jesus, essa mensagem não é verdadeira. Se o evangelho que está sendo anunciado não for o evangelho da cruz, esse evangelho não é verdadeiro. Nós podemos, irmãos, pregar qualquer tipo de milagre que Deus possa fazer na vida de um irmão, mas nós temos que deixar muito claro: arrependam-se e se voltem a Jesus, porque é por meio. Em Jesus temos vida eterna. Em Jesus não há mais condenação. Em Jesus. Então, o centro da nossa mensagem, o centro da nossa vida, o centro dos trabalhos da igreja, o centro do ensino da igreja, o centro de tudo que estamos fazendo é Jesus. Porque é por meio de Jesus, é em Jesus que todas as coisas acontecem. Em Jesus, o Saulo que estava cego se transformou agora em Paulo, o apóstolo dos gentios. Em Jesus. Porque em nome da religião, o que que ele fazia? Perseguia a igreja. Em nome da religião, nós vamos destruir tudo que Deus está tentando fazer a partir de Cristo. E eu não estou dizendo que haverá grandes sequelas em pessoas. Eu não estou dizendo que você vai destruir algo externo, eu estou dizendo que você vai se autodestruir. Quando a religião te pegar e você esquecer que o centro de todas as coisas é Jesus, e que de alguma forma você por si mesmo consegue fazer alguma coisa, você está em uma rota de destruição absurda. Por isso que ele disse: quando vocês estão se reunindo, está indo por água abaixo, porque já não há Cristo no centro. Quando o homem passa a ser o centro, tudo acaba, irmãos, porque pelo primeiro Adão tudo foi destruído, todo plano foi abortado, e pelo segundo Adão tudo foi restaurado. Então é por meio de Jesus, em Jesus. Caia mil vezes em nome da religião, em seu nome ou em nome do que você quiser, mas se levante as mil vezes em nome de Jesus. Não importa, irmão, a rota que estamos, o que estamos fazendo, o dano que causamos, não importa. Mas se a gente despertar hoje, se a igreja despertar hoje, dizer: eu me arrependo dos meus pecados e eu me achego a Jesus, me banho no seu sangue novamente, me arrependo novamente, eu quero recomeçar de novo. Ele não lança fora. Davi, certa vez, quando ele se esqueceu de que todas as coisas é a partir de Deus, é por Deus, em Deus, e não por ele, ele se esqueceu disso e quis casar. Ele quis transar com a mulher de alguém. E ele chama Betseba, pela sua formosura, pelo seu corpo, pela sua
pelos seus atrativos. E então ele se relaciona com aquela mulher, e o profeta logo depois vem, né? E ele conta uma história, e ele fala: Davi, esse homem é você, Davi. Esse homem que pecou foi você, Davi. Esse homem que falhou foi você. O que que Davi fez, irmãos? Davi caiu com o rosto em terra, rasgou as roupas, se humilhou, chorou diante do Senhor. Ele jejuou para que Deus não matasse o filho que ele tinha feito em adultério na Betseba. Mas o salário do pecado, irmão, ele jejuou, não mate o menino, e Deus matou o filho. Porque ainda que Deus possa ser um Deus tão amoroso, um Deus que nos abrace, nos aceite novamente, dependendo do que a gente está fazendo, irmão, vai haver algum tipo de consequência. E a gente tem que estar preparado para isso. Então não deu certo o jejum. Deus fez o que tinha que fazer. Após isso, ele se levanta, toma um banho, vai para a igreja, adora. Diz: mulher, quer ser a mulher do rei de Israel? Ela diz: eu quero. Ele diz: então pronto, foram para a cama, agora do jeito certo. Deus perdoou o seu pecado, ele continuou sendo o segundo coração de Deus, continuou sendo o rei Davi. As consequências vieram, mas ele sacudiu a poeira, levantou e disse: vamos em frente, vamos continuar, mas agora por meio de Deus, em Deus, por Ele. Porque tudo começa nele e termina nele, irmão. Se alguma coisa começar sem ele, já deu errado. Por que me persegue? Mas quem é você? Eu não estou te perseguindo. Eu sou Jesus, você está perseguindo os meus, a minha igreja, o que eu estou fazendo. E ele se lembra de Estevão, quando estava sendo apedrejado e ele segurando a roupa daqueles que o apedrejavam. Ele diz: quem é esse homem para morrer por alguém que não é nada? Quem é esse Estevão que está morrendo pelo homem que se dizia Deus, mas não pôde salvar a si mesmo? Estevão ficou na cabeça de Saulo. Porque, irmão, uma coisa que a unidade vai fazer com que a igreja se torne é alguém que mexa com a consciência das pessoas. Nós, sem palavra alguma, porque Estevão não pregou a Saulo, sem palavra alguma, nós vamos anunciar o reino de Deus ao mundo. Como, irmãos? A partir da sua família. Aos homens que me ouvem e os que estão aqui, eu pergunto a vocês: quando você sai de casa, você gera algum tipo de desejo que você retorne pelas pessoas que o aguardam? Quando você sai de casa, as pessoas que estão dentro da sua casa torcem para que você volte, sente saudade da sua ausência? Ou pelo contrário, elas dizem: graças a Deus? Porque nós estamos escolhendo família do jeito errado, irmão. Você que namora, você que está noivando, tome muito cuidado. Agora, recentemente, um artista famoso agrediu a mulher. E outras mulheres se manifestaram nas redes, na internet. Mas, irmão, quantos casos ocultos nós não temos de agressão física e verbal dentro dos lares? De homens que não se posicionaram, em que em algum momento enganou-os, o seu cônjuge, a sua namorada, e ela disse: não, esse é o homem da minha vida. E elas se enganaram, e algumas tiveram filho e foram obrigadas a ter um relacionamento com essa pessoa, e agora é agredida. Quantas já não morreram
nas mãos de homens monstros, irmãos. Porque as pessoas estão casando com as motivações erradas. Porque, irmão, tudo que começa fora de Deus, sem Deus, irmão, eu não sei o que pode se tornar. Porque tudo começa nele e termina nele. Se o seu relacionamento começa em Jesus, sua esposa não tem do que desconfiar. Porque existe alguém maior do qual você teme e respeita. E ela entende, quando ele sai de casa, esse homem, antes de pecar contra mim, ele vai pecar contra o Deus dele. E ai dele. Agora, irmãos, tudo aquilo que está fora do eixo, sem Cristo, não tem como dar certo. Até as pessoas que estão fora da igreja, irmão, sabem que existem certas coisas que é errada. Matar é certo ou é errado, irmão? Até o descrente sabe disso. Como? Existe uma força dentro dele que o conduz a fazer aquilo que é certo. O conduz ao caminho. Então, quando você, irmão, que está aqui dentro, tem o privilégio, irmão, de estar sentado ouvindo uma explanação da palavra de Deus, não demore muito a se arrepender. Quando alguma coisa dentro de você dizer, o caminho está torto, está errado, dentro de você tente se corrigir e dizer, agora eu vou fazer o que é certo. Eu vou tomar o caminho correto. Porque você é privilegiado, irmão. O descrente, uma hora ou outra, Deus pode encontrar ele, como encontrou o Saulo no meio do caminho. A nossa vida e a nossa família, de alguma forma, pode convencer alguém que está aí fora. Dizer, realmente, realmente, é Deus. Só pode ser Deus. O meu relacionamento foi um fiasco, irmão, no namoro. Eu tenho hoje 32 anos, a gente começou a namorar, eu tinha 14, irmão. Eu e aquela garota. Ela tinha 13. Meu Deus do céu, irmão. Nossos pais eram malucos. 14 e 13. Não, 15 e 13, eu acho. Desde lá não nos separamos. Estamos até hoje. Nós vamos, casamos e estamos aí para a glória de Deus. E o que nós mais gostamos de fazer é falar sobre casais, sobre relacionamento. A gente gosta de ensinar sobre esse tema. É isso que nos alimenta e nos deixa vivo. Ajudar pessoas que de alguma forma estão precisando de uma orientação. De um ensino no caminho da administração dessa relação. Mas no namoro, irmão, pensa, se não fosse Deus, ela não tinha aguentado, irmão, porque o que nós chamamos de relacionamento abusivo hoje foi o que naquela época ela viveu. Não vai falar com ninguém do sexo masculino. Não vai. Eu não era crente não, irmão. Me converti aos 19. Mas nessa época da adolescência, para a vida mais adulta, ela sofreu demais, irmão. Sofreu, mas sofreu. E eu fui usuário de drogas, cara. Era uma coisa assim, bem insana para ela administrar. Mas só pode ter sido Deus. Começou tudo errado, começou sem Deus. E existe uma regra, tudo que começa sem Deus vai dar ruim. Mas existem algumas exceções a essa regra. Que para o mesmo cara que estava matando as pessoas, estava perseguindo a igreja, estava negando o nome de Jesus, a regra para esse cara era o inferno. Direto. Mas Deus teve compaixão e entrou no meio do caminho dele e transformou a sua história. Assim como na minha vida, Deus saltou na nossa frente. E mudou a nossa história.
Em um determinado momento, a Jéssica, a convite da mãe da criança que ela estava cuidando, falou: vai para a igreja, mulher. Vai para a igreja, vai para a igreja. Porque ela sabia, tudo que começa sem Deus, não tem como terminar com Deus. Então ela foi para o caminho, sozinha. Quando ela encontrou a luz, ela conseguiu ver o que estava obscuro. Ela conseguiu enxergar o que estava oculto. Que é o que, irmão? Que tudo que começa sem Deus, não pode terminar com Deus. Então ela vai, enxerga o caminho, pega na minha mão, me tira da escuridão e me coloca neste caminho. E lá eu enxergo tudo que estava oculto. Eu não saberia dizer a você se no próximo ano eu estaria vivo, se no próximo ano eu tinha algum tipo de plano para a minha vida. Não existia nada disso, irmão. Eu vivi um dia após o outro, sem expectativa de nada. E Deus se pôs no meu caminho, por algum tipo de milagre, onde Deus conseguiu sustentar essa mulher, para me aguentar, e mesmo sem força alguma me levar. E quando a gente enxergou o caminho, a gente entendeu: nada que começa sem Deus pode terminar com Deus. Então a gente parou, freou e falou: agora a gente quer recomeçar. E agora a gente quer começar com Deus, em Deus, por Deus, por meio de Deus. Então aquilo que estava dividido, irmão, porque a melhor coisa é estar em família, é a melhor coisa. Quando você chega do trabalho, você está em casa, em família. E quando a sua filha chega, está na sua casa, sua família, a paz, não há escuridão, há um caminho claro. Eu não estou dizendo que não existe o lado negativo da coisa. Existe um processo muito doloroso, irmão, dia a dia, de a gente permanecer, de a gente insistir, de a gente tentar, de a gente vencer a gente mesmo. Mas no final da noite nós estamos lá, dormindo em paz, em Cristo. Só existe paz porque estamos em Cristo. Só existe família porque estamos em Cristo. Só existe matrimônio porque estamos em Cristo. Tudo que existe na nossa vida só existe por causa de Cristo. E eu concluo dizendo: pode em um corpo ele ser totalmente olho, ou totalmente perna, ou totalmente braço? Pode em um corpo ser totalmente cabeça, ser totalmente pé? Porque depois que Paulo diz no capítulo 11, vocês estão muito mal nas reuniões de vocês. Talvez a problemática seja na casa de vocês. E é por isso que eu estou citando todo momento que por meio de Cristo, em Cristo, a casa de vocês pode ser transformada, à medida que tudo que está dividido possa se unir lá. E quando se unir lá e vier para cá, tudo que está dividido aqui vai se juntar, vai se unir, vai se unificar. Porque a igreja nada mais é do que a unificação das famílias. Não existiria igreja se não existisse família. É por isso que Deus vai trabalhar primeiro na nossa família e depois vai trabalhar dentro da igreja. É por isso que nenhuma família que não está unificada dentro de casa pode trabalhar como igreja dentro de um lugar. Não pode. Porque o jovem Timóteo vai dizer: se você negar a sua família, se você não administrar bem a sua casa, você negou a fé. E é pior do que o incrédulo. Então tome essa lição
para que você entenda que você só está aqui por meio do Cristo. E saindo daqui em Cristo, você deve ser a melhor pessoa possível para a pessoa mais próxima de você. Quem é? Eu não sei, tem filho aqui que vai chegar em casa e o mais próximo dele lá é os pais. E ele precisa ser a melhor pessoa possível para os pais dele. E existe maridos aqui que vai ter que chegar em casa e vai ter que se tornar o melhor marido do mundo. Porque esse é o maior mandamento. Ame a Deus e depois ame o seu próximo. Quem é a pessoa mais próxima a você? Se você não amar os da sua casa, não adianta amar os de fora. É por isso que nós não podemos mudar um comportamento, nós devemos mudar um entendimento. Porque quando a gente entende que nós devemos amar alguém, já começamos com os da nossa casa. Esses dias eu cometi um vacilo. E eu falei, caramba, eu vou ser apedrejado. Aí os da minha casa, eu estava totalmente envergonhado. Os da minha casa chegaram e me abraçaram. Eu falei, pronto, venci. Venci mais uma. Porque não há uma divisão, irmão. E quando não há uma divisão, não há nada que possa destruir o que está unido, unificado. É por isso que Jesus é o cabeça desse corpo que Paulo vai dizer no capítulo 12. Dizendo, cara, vocês estão destruindo tudo que eu estou querendo fazer. Não sabe o significado da ceia. A reunião de vocês produzem mais mal do que bem. Mas eu vou ensinar vocês. É o seguinte, Jesus é o cabeça desse corpo. Não façam nada se não for a partir, se não for em, se não for por esse cabeça. Então os irmãos começaram a compreender, o braço precisa ser braço no corpo. Só que quando o braço direito entender que o braço esquerdo está machucado, o braço direito não vai ficar tão bem como deveria. Porque está sentindo que o braço esquerdo não está legal. Então aquilo que está tentando causar uma divisão no corpo, causa algum tipo de desconforto. E em Cristo, nós descobrimos a cura, descobrimos o caminho, descobrimos a ferramenta, descobrimos a arma que precisamos, o remédio, descobrimos o que precisamos fazer para que esse braço volte a estar bem. E assim o corpo não sinta mais dor. E quem é pé, e quem é olho, e quem é pescoço, e cada peça do corpo está se movendo. Então a unidade vai fazer com que Jesus seja percebido, porque Jesus escolheu, Ele não nos pediu, Ele escolheu ser o cabeça e depender do seu corpo para se locomover no mundo. Jesus não vai entrar na casa do descrente, irmão. Não vai. Quem vai entrar lá? O corpo de Cristo. Quem é o corpo de Cristo, irmão? Não sou só eu. Eu não posso ser o corpo, porque eu sou o quê? Um membro desse corpo. Então, quando tudo se unificar, nós vamos nos tornar o corpo do qual Cristo é o cabeça. E Ele será enxergado pelo mundo. E o mundo vai crer que Deus o enviou. Essa foi a oração de Jesus. Senhor, que eles sejam um, para que o mundo creia. Então Cristo te encontra. Você o encontra, porque Ele te encontrou. Não fui eu que aceitei, mas Ele me aceitou, sim ou não? Nós não poderíamos fazer esse tipo de escolha. Então Ele fez. E te achou. E você achou Ele, porque Ele te achou. Depois, esse processo chamou você a uma mudança de mentalidade. Eu não sei quantos de vocês aqui têm o hábito de leitura.
Mas, irmão, tem gente que não gosta de ler. Eu estou orando a Jesus à noite agora. Eu estava tentando de manhã, mas estava difícil demais. Aí eu estou tentando à noite agora. E eu estou dizendo, Senhor, coloca em mim a vontade de ler, por favor. Porque terminando o jogo do São Paulo, já com sono, o São Paulo empatou e eu já fiquei meio nervoso com aqueles jogadores que ganham muito dinheiro e não jogam nada. E eu, misericórdia, Senhor, preciso orar e ler a Bíblia. E eu falei, Senhor, coloca em mim vontade de orar e ler a Bíblia. Porque na maioria das vezes eu não estou com vontade, não. Irmão, se você não mudar o seu entendimento, as coisas não vão acontecer. Eu sinto muito, irmão, de dizer isso, as coisas não vão acontecer. Deus facilitou a minha vida em levantar uma mulher forte e poderosa, facilitou demais a minha vida. Deus facilitou a minha vida em eu encontrar uma igreja que era abençoada, pessoas cuidaram de mim, Deus levantou. Sim, mas irmão, isso não tirou a responsabilidade. Eu não posso me tornar uma vítima e dizer, Senhor, me acha, me cura, me levanta, eu sou um coitado. Eu não posso, irmão. Eu não posso dizer que também, que, puxa vida, eu sou top demais, eu tenho Jesus. E não preciso fazer mais nada, sabe? Eu não posso, irmão. Eu gostaria que você entendesse que em Cristo a responsabilidade é sua. Quem pecou não foi ninguém, ninguém pode pecar por você. Foi você que pecou. É você que tem que assumir a responsabilidade. Foi eu pequei. Eu fiz errado. Senhor, me ajuda. Você vai lá, se humilha. Responsabilidade sua. Eu não posso me tornar uma vítima do mundo, uma vítima das circunstâncias e dizer, Senhor, ah, Senhor, levanta uma mulher poderosa para me ajudar. Ele levantou uma mulher quando eu precisava, irmão. Agora a mulher está lá. Só que agora a responsabilidade é de quem também? É minha. É minha, de chegar, ela está nervosa, eu vou baixar a orelha, eu vou ficar de boa. Quando ela tiver nos dias dela, eu vou ter mais paciência. Quando ela quiser que eu não faça alguma coisa, eu vou tentar administrar isso. Vamos tentar conversar depois. A responsabilidade, irmão, é nossa. Agora a gente está pecando e dizendo que a culpa é do outro. Quando Davi pecou, ele não culpou ninguém, não culpou Urias, não culpou Betseba, não culpou ninguém. Ele desceu. Falou: a culpa é minha, Senhor. Não mata o menino. Matou? Tá bom. Foi culpa minha. Eu vou me levantar e vou começar de novo. Agora, olha quando Adão peca, o que que ele faz? A culpa não é minha, não, cara. A culpa é da mulher que você me deu. Então, o evangelho não pode estar invertido para nós. A responsabilidade é nossa. Você é culpado das problemáticas que você se enfiou. Agora, isso não pode dividir você como pessoa, dividir você como família, dividir você como igreja. E o que mais vai acontecer é isso: as pessoas com seus problemas, com as suas problemáticas, sabe? Dizendo, não, é culpa de alguma coisa. Eu acho que é o destino que eu seja assim. Não é, irmão. Pega a tua Bíblia, fala, Senhor, eu não tenho vontade, mas eu quero ter vontade. Me ajuda a ler, a entender, dá clareza. Aí você não quer orar, você fala, Senhor, não estou querendo orar, mas me ajuda aí. Coloque em mim esse desejo. Senhor, eu não quero ir à igreja. Senhor, me ajuda. Porque estar em Cristo é estar em uma igreja. É o corpo de Cristo a igreja. E feliz ou infelizmente, eu não sei, lá vai ter muitos problemas. Agora, se for uma igreja que não prega o evangelho, se for uma igreja omissa, beleza, sai de lá. Sai de lá. Não tem evangelho de Cristo. Cristo não é o centro das coisas. A pessoa não está fazendo o que deveria fazer e está colocando a culpa toda em Cristo. Não, deixe que Deus vai operar. Deixe que Deus vai fazer. E Deus está olhando e dizendo, cara, é você que tem que fazer. É você que tem que resolver.
Você quer que eu morra na cruz e faça tudo por você? Entende? Se levanta. O evangelho, arrependimento, cruz, Jesus o centro, vamos viver. Em Cristo fomos perdoados, em Cristo não há condenação, em Cristo existe vida eterna, em Cristo está todas as bênçãos que você precisa, em Cristo, acabou, em Cristo, resolvido. Mas a vida, ele não vai viver para você, é você quem vive. Beleza? Deus abençoe você, que por meio de Cristo, em Cristo, você consiga realizar aquilo que Ele te chamou para fazer. Se existem coisas mal resolvidas na sua vida, peça ajuda do Senhor, ajuda de pessoas que entendem isso aqui quando está aberto, e vai para cima. Caiu, levanta, caiu de novo, levanta de novo. Assume as consequências das suas atitudes e vai, irmão, e vai. Não se torne o Adão. Adão era para ter escrito Gênesis, irmão, era para ter escrito muitos livros da Bíblia, mas o que a gente lembra dele é dele se escondendo e o Senhor perguntando aonde ele está. Mas quem pecou e sabe reconhecer isso e se arrepende, se torna o Davi. Quando Salomão quis dialogar com o Senhor, quando ele já estava se perdendo, Deus disse a Salomão: por causa do seu pai, eu não vou fazer isso. Porque Salomão se tornou um menino, um moleque. Se é que eu tenho autoridade para falar desse homem, mas cara, Davi fez o que fez e ainda ganhou reconhecimento diante de Deus. E Salomão, não sei, 1000 mulheres, irmãos, só para conquistar o continente inteiro, não sei. Então cuidado, que o Salomão de Provérbios até pode ser ouvido, mas muito cuidado com o de Eclesiastes, que ele parece alguém hippie agora, eu corri atrás do vento e... cheguei a lugar nenhum e tal, e é isso. Então Deus abençoe você, espero que sua família esteja bem. Não estando, procure ajuda. Não quer que ninguém entre na sua vida, então não participe de uma igreja. Está dentro da igreja, as pessoas vão participar da sua vida. Quer você queira ou não, vão falar bem de você se você merecer. E vão falar mal de você, sem merecer também. Amém. Que Deus te abençoe. Foi uma honra para mim estar aqui. Que de alguma forma eu possa, com esse conteúdo, ao qual tema o poder do um, possa falar ao seu coração e fazer alguma diferença na sua vida amanhã. Eu creio muito na igreja da semana, do que nós estamos vivendo dia a dia. Porque a igreja de domingo é muito bacana, é muito legal, mas não é só isso. Segunda-feira começa o que é a igreja realmente. Quando seu marido está lá, quando sua mulher está lá, quando seus filhos estão lá, quando o desafio está lá para você. Ali, sim, começou o culto. Domingo é só um aquecimento, irmão, para a semana. O que vale mesmo é na semana. Que sua semana seja uma bênção, falar nisso. E que você em Cristo possa ser uma bênção para os que estão próximo de você, tá bom? Deus abençoe.